Saudações a todos! Vamos falar sobre educação física inclusiva. Você sabe o que é educação física inclusiva? O que ela tem de diferente das outras aulas de educação física? Para responder a essas perguntas, precisamos primeiro dizer o que esperamos da educação. E principalmente da nossa escola. Entendemos que numa escola inclusiva, uma boa aula é boa para todas e todos, sem distinção alguma, incluindo aí os estudantes com deficiência, transtorno e altas habilidades. O esporte para pessoas com deficiência teve seu início após a Primeira Guerra Mundial como forma de tratamento de soldados que adquiriram impedimentos permanentes. Nessa época, ainda persistia a visão do esporte como auxiliar ao tratamento médico. No Brasil, o esporte adaptado foi introduzido no final da década de 50. A participação brasileira em eventos esportivos internacionais para pessoas com deficiência ganha expressão desde então, tendo o país alcançado o sétimo lugar na última Paralimpíada em 2012, na cidade de Londres. Nós temos o exemplo do Lucas Dourado, que é um atleta que hoje ele foi campeão dos Jogos Paralímpicos da Paralimpíada do Brasil de natação, onde ele era uma criança totalmente retraída, se achava uma criança incapaz de se relacionar com outras pessoas e começou a praticar esporte e começou a ter a própria autovalorização, começou a olhar para dentro de si e se ver como uma pessoa capaz. E desde o momento que o ser humano olha para dentro de si e se vê como uma pessoa capaz, a sociedade que está em torno dela se vê também como uma pessoa, como um potencial a ser desenvolvido, como uma pessoa que pode ser um verdadeiro campeão, não só do esporte, mas um campeão da vida. Essa evolução do esporte acabou influenciando também o ambiente da escola. Inicialmente, os estudantes com deficiência não participavam das aulas de educação física. Para praticar atividades físicas, precisavam buscar alternativas em projetos específicos de educação física, como o projeto Faça de um Deficiente um Atleta. Nós fizemos um projeto, uma extensão da escola. Nós mostramos para aquelas crianças que elas, além de serem estudantes, poderiam também ser atletas. Como vimos, os projetos de esportes adaptados são importantes para o desenvolvimento de atletas de alto rendimento com deficiência. No entanto, a educação física escolar está evoluindo para uma visão inclusiva que pressupõe o convívio e a participação de todos os estudantes nas mesmas atividades. Essa visão se relaciona com as atuais convenções internacionais na área de direitos humanos. Temos uma escola que pensou-se numa educação física que não privilegia o aluno diferenciado, e depois tivemos a educação física adaptada que permite que esse aluno que tenha habilidades motoras possa ser um grande atleta. Mas a escola, ela não é para grandes atletas. A escola é para todos. Temos que perceber que o professor de educação física, ele não pode ser mais só professor de quadra. O professor de educação física, ele tem que retomar a discussão dos princípios pedagógicos de cada atividade. E isso tem que ser discutido de uma maneira mais intensificada. Para entendermos o contexto da educação física voltada aos estudantes com deficiência, devemos partir de uma área do conhecimento chamada educação física adaptada. Dentro dessa área, a praxis se divide em duas modalidades: a educação física adaptada e a educação física inclusiva.
Na modalidade Educação Física Adaptada, os estudantes com deficiência praticam atividades físicas separadamente de seus colegas. Tem como objetivo o desenvolvimento afetivo, cognitivo e psicomotor dos estudantes com deficiência. No início, essa modalidade baseava-se na prática dos esportes adaptados, cuja origem são os esportes convencionais. Foram criadas adaptações para alguns esportes, pensadas a partir de cada tipo de deficiência. Para as pessoas cegas, por exemplo, um dos esportes criados foi o futebol de cinco. Nessa atividade, as principais alterações são o uso de bola com guiso e a participação de goleiros e chamadores sem deficiência visual, que têm o papel de orientar os outros jogadores. Ao longo do tempo, foram adicionadas outras atividades físicas também pensadas exclusivamente para estudantes com deficiência. A educação física inclusiva tem como objetivo o desenvolvimento afetivo, cognitivo e psicomotor, não só dos estudantes com deficiência, mas de todos os estudantes. O que é educação física inclusiva? É uma educação que permite que todos os alunos participem de todos os conteúdos da educação física. A educação física, ela tem que romper primeiro com o paradigma da educação física esportivista seletista. É uma raiz que nós trazemos desde o regime militar. A educação física, historicamente, ela trabalha com o princípio olímpico, que é do mais forte, do mais ágil e do mais rápido. A pessoa com deficiência não se enquadra nesse perfil. Então, automaticamente, está fora. A pessoa acima do peso não se enquadra nesse perfil. A pessoa que não tem uma habilidade motora não se encaixa nesse perfil. Então, você exclui aí uma série de pessoas que não são apenas pessoas com deficiência. Uma educação física na perspectiva inclusiva, ela procuraria trabalhar os conhecimentos da cultura corporal e não o desenvolvimento da aptidão física ou das habilidades motoras. A aula de educação física, ela não vai ser um espaço de formação de atletas ou de equipes para disputar competições escolares. A aula de educação física, ela é um componente curricular, onde obrigatoriamente todos os meus educandos devem desenvolver determinadas habilidades, inclusive habilidades motoras ou esportivas. Então a aula de voleibol não vai ser para o mais alto, para o que é mais forte, mas a aula de voleibol, obrigatoriamente todos os meus alunos têm que praticar, vivenciar e sentir o voleibol. A aula de futebol, da mesma forma. Não separar homens e mulheres, todos têm que participar, indiferente da sua condição motora ou da sua condição física, da sua condição sensorial. A prática da educação física inclusiva requer a flexibilização de alguns elementos, como recursos e regras. Recursos são meios e modos necessários para o desenvolvimento das atividades que compõem a educação física, tais como equipamentos esportivos, infraestrutura espacial, equipe de apoio e intérpretes de Libras. Já as regras podem ser definidas como um conjunto de diretrizes, normas e procedimentos que definem seus objetivos, permissões e restrições, inclusive o comportamento esperado dos participantes. Um professor de educação física, ao avaliar os estudantes com quem vai trabalhar, pode precisar flexibilizar tanto as regras quanto os recursos que utilizará. Nesse sentido, podemos pensar num contínuo que vai desde nenhuma ou pouca alteração até uma transformação intensa das regras e recursos originais. Em certos casos, é possível que a turma de estudantes não necessite de nenhum recurso adicional ou modificação nas regras. Em outros, o professor pode manter as regras da atividade, mas precisa diversificar bastante os recursos. E é isso, a gente foi fazendo experiências, como rolar no colchão, né? Ou como às vezes se rastejar no colchão. E a Teó falava assim, a gente não pode exigir dela o movimento que os outros façam. A gente tem que pedir para ela fazer, né? E aí que nem o rolar. Não, a Isa pode rolar, só que você segura o bracinho, você rola o corpo, você sustenta a cabeça. Então tudo isso a gente, quer dizer, eu fui recebendo orientação da TO, né? Muitas vezes eu ainda tenho dúvidas,
Né? E isso eu já até conversei com a mãe da Isa às vezes. Eu falo assim, às vezes eu tenho receio de que eu possa machucá-la de vez de ajudá-la, né, na brincadeira. E a mãe dela fala assim, Pro, não se preocupa, porque a hora que você for machucar, ela vai dizer para você que você está machucando. E se você não fizer, é aí que ela vai se machucar mais ainda, porque aí ela vai se sentir chateada que ela não dá conta disso. É ainda possível que o professor modifique bastante as regras do jogo sem modificar substancialmente os recursos. Dependendo das especificidades da turma, o professor precisa modificar tanto as regras quanto os recursos. Num caso extremo, ele pode inventar um novo jogo ou atividade. Bora, pessoal! Aí, 1, 2, passou! Não vale. Bola aqui. Só toque. Será que é possível que em grupos, trabalhando em grupos, vocês tentem criar um novo esporte usando esses fundamentos do vôlei, né? Usando a rede, usando a bola. O que dá para ser construído? E eles acharam o máximo. Mesmo porque a gente existe na história do esporte alguns esportes que foram criados por professores de educação física, né? Eles acharam o máximo isso. A Ariane vai fazer a apresentação do grupo dela. Então, primeiro, o nome do esporte que vocês criaram. O nome do jogo? Voleizinha. E ele já foi criado o sinal. E o sinal é esse. O que eu faço é criar momentos em que juntos eles possam pensar e repensar essas regras a partir dos fundamentos que eles já conhecem, a partir da história de esporte que ele tem no seu corpo, na sua vida, né? E cada um traz um pouquinho do que conhece e constrói um novo jogo. Essa é a ideia. Então são 3 jogadores de cada lado. E a bola não pode cair no chão. Se cair, o ponto é da equipe adversária. Às vezes eles criam um jogo que não dá certo e aí trocam ideia na hora. Não, mas se fizer assim, vamos fazer assim, vamos tentar de outra forma. Isso é muito rico, isso é muito valioso para mim. E é isso que nós queremos, que os professores percebam que ele tem que ter uma educação ou uma educação física baseado no potencial de cada aluno. E, portanto, eu tenho que conhecer individualmente cada aluno que eu tenho. A interdisciplinaridade pode ser uma forma de tornar o ensino mais prazeroso e, ao mesmo tempo, de aprofundar questões importantes. Para se falar em um projeto interdisciplinar, é necessário que os educadores tenham a ousadia de ir além de sua própria área, buscando pontos de contato entre as diferentes disciplinas. A educação física tem um grande potencial para a interdisciplinaridade. Para que isso aconteça, é importante que o profissional dessa área participe ativamente das discussões de planejamento pedagógico da escola. Nós somos integrados. Na terça-feira, por exemplo, a professora do 4º ano B me convidou para integrar a educação física com a aula de ciências dela. Então, nós temos aí o projeto. Na terça-feira que vem nós vamos voltar com o conteúdo. É os 3 sistemas digestório, o circulatório e o respiratório. E aí nós vamos usar a educação física para o aluno se perceber. O que, quando você faz uma atividade como um polichinelo, por exemplo, por que que a sua respiração fica tão ofegante? Então, eu penso que a educação física entra aí ensinando o aluno o ritmo cardíaco, ele se percebendo, a questão do transporte do oxigênio pelo sangue, função de ciências, mas que a educação física na prática consegue fazer o aluno se perceber. Ele consegue colocar a mãozinha no coração e ver que dentro daqueles 15 segundos da contagem da frequência cardíaca, o coraçãozinho dele bateu mais acelerado. Por quê? Então a gente trabalha interdisciplinar. E quando nós estamos pensando na educação física e nessa inter-relação, nós temos que pensar que os conteúdos precisam ser discutidos de forma integrada. Vou dar um exemplo. Se nós estamos numa aula de matemática
estamos aprendendo a somar? É importantíssimo que nas aulas de educação física o professor trabalhe junto com seus alunos como você quantifica as atividades a serem desenvolvidas. Por isso, o projeto pedagógico escolar, ele tem que ser rediscutido em parceria com todos os setores e partindo da realidade local, ou seja, respeitando a cultura daquele município. Se nós estamos falando de uma integração, é de extrema importância que esse nosso professor de educação física também esteja envolvido junto com o professor do AEE. O Atendimento Educacional Especializado, AEE, deve garantir os serviços de apoio especializado voltados a eliminar as barreiras que possam obstruir o processo de escolarização de estudantes com deficiência, transtornos globais do desenvolvimento e altas habilidades ou superdotação. Esse atendimento é feito por meio de um conjunto de atividades, recursos de acessibilidade e pedagógicos. As salas de recursos multifuncionais são ambientes dotados de equipamentos, mobiliários e materiais didáticos e pedagógicos para a oferta do atendimento educacional especializado. Os sistemas de ensino, em conjunto com o Ministério da Educação, desenvolvem atualmente no Brasil uma série de políticas visando a inclusão escolar das pessoas com deficiência. E dentro desta perspectiva, a educação física no contexto inclusivo é uma das áreas contempladas por essas ações. Quais são estas principais ações? A primeira delas chama-se salas de recursos multifuncionais, que significa exatamente a disponibilização de um conjunto de recursos de tecnologia assistiva, de equipamentos e materiais didáticos acessíveis, destinados à organização e oferta do atendimento educacional especializado. Ao longo do vídeo, tivemos a chance de conhecer um pouco sobre a história da educação física inclusiva, as modalidades na prática e a sua relação com o ambiente escolar. Com base nesse conhecimento, convidamos vocês a repensarem como a educação física pode contribuir para a inclusão de estudantes com deficiência na escola regular. Para isso, é fundamental criar projetos que respeitem as características de cada turma atendida, buscando sinergias com outras disciplinas. Afinal, o horizonte que almejamos com a educação física inclusiva é uma educação física para todos.